Seu João de Fátima Persílio tinha 58 anos. Morava sozinho nessa casa que fica no setor Vera Cruz 2, em Goiânia. O homem estava desaparecido há 4 dias. O mau cheiro vindo da casa foi o que chamou a atenção de parentes e vizinhos. Eles arrebentaram o cadeado do portão e, quando entraram na sala, encontraram seu João já sem vida. O corpo havia entrado em estado de decomposição. Foi sábado, à parte da tarde. E como foi? Ué, ele estava sentado ali debaixo do pé de manga aqui, né? E o pessoal viu ele. Segundo a irmã, o homem já tinha sofrido 3 AVCs, acidente vascular cerebral. E desde então, a saúde dele piorou muito. Não quis calar na minha casa, ele ficou lá uns dias lá na mar, que eu estava levando ele para o médico, né? E depois disso ele veio para cá, depois ele ficou dele lá em casa, por isso que eu preocupei que não apareceu lá. Que era um dia da perícia, para ele pegar um CitiPass para ele fazer tratamento, né? Mesmo assim, seu João vendia picolé para garantir o próprio sustento. Segundo a família, ele tinha acabado de conseguir se aposentar e a receber o primeiro salário no fim de outubro.